Fala aí, galera, beleza? Bom, aqui é o Felipe, tracei com vocês pro episódio de Twin Sonic Racing. Fiquei aí umas 3 semanas sem postar, mas ficou de folga, porque quer passar até a corrida de agora que eu até tentei, tá? Mas eu vou é com o Sonic, tá, galera? Lembrando, saiu aí um vídeo de Skybox no canal e o final lá com o Crash Bandicoot que é o Alpha Hoth Cortex. Confiram lá, tá? E saiu o vídeo lá no canal de afiação também, vai lá, tá? Droga. Mas olha quanto foi. Só que tá canco lag. Galera, eu vou passar assim, só que eu consegui o foco. 20 minutos depois. Foi fácil, galera. Consegui, galera. Super metal. Consegui, galera. Que vai ser um bom tempo. I saw them. Dodonpa. Bom, eu vou com o Silver, eu acho. Ou com o Ferro. Não, eu vou com o Sonic. É quatro corridas, porra. Até que eu faço um pouco com essa pista, galera. Jesus, me segue forte. Ai não, o concorrente mantém seus robôs tão à frente. Mas o que eu quero ficar com vocês sobre o Twin Sonic Racing, galera, é que o Crash Twin Racing, aí confio, superou o Twin Sonic Racing.
Mas não, o time tá Blaze tá ataque especial. Mas é a minha pensa agora. Ganhei! Bom, galera! Depois que o outro série com o Crash Bandicoot, que é o Alpha Half Cortex terminar, galera! Eu sei que ia falar que iria caçar o fogo, mas eu vou terminar o Team Sonic Racing primeiro, ó. Porque até o que eu pensei era caçar um fogo bem desse do canal.
muito. Dessa vez ganhei. Vai ser essa última corrida. Ai.
Hey, what is their vacancy? The synergy is incredible. Tá, era, perdemos. Aliás, foi a Ana que treinou. Acho que a Brace não acaba nessa corrida. Great work, guys. Comece na classe de treino. Pegou pros sacávamos. Esse tinha uma ação. Mas acho que teria que bloquear uma, até as suas corridas aqui, que eu não sei o que é. Que é, passei com isso aqui, galera. Tchau, se não me engano. Mas eu passei aqui com o Feco. Vamos passar o Brace. Ami. Opa, Brace. Mais. Você tira o alto.
Bom, conta pro seu povo, seu sapato. No dia seguinte. Consegui, galera. Vocês também. Mas eu vou é com o Calucres. Let's do this. Esse vídeo vai ficar um pouquinho longo, galera. Não deu, galera. Look at all the... Eu vou passar essa currica aqui de eliminação. Aí a gente espera pelos resultados. No final do soldo. Eu compensando, galera. Depois que essa série mesmo acabar, tipo Insanity Racing, porque prometi pra vocês no filme, no episódio final que Crash Bandicoot de Alpha Half Pocket, que já seria os jogos clássicos, galera. Mas aí eu vou ver se trago, tá? Racer eliminado, droga! Ai não, não faz isso mesmo! Hey, show the flag!
seatbelt. Awesome! Well, that was unpleasant. Anyone need anything? You! Fuck it! It, buddy! Fuck it! Ultimate teamwork payoff! Na manhã, galera. Como que é essa corrida na manhã? Acho que o correto, mas foi eliminado. Tô com o bolso lá. Mas olha quem ganhou na pescada. Foi o Second, galera. Second facilão. Acho que peguei agora o time com o Second agora. Eu acho que isso não quis ver aqui. X-Pawn Assault. Mas vai ficar pro próximo episódio. Eu vou terminar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou.